Ei, alô, som.
Seja bem-vindo à melhor faculdade da nossa região. Eu sou Felipe Davi. Eu, Tainara Martins, e juntos vamos apresentar a instituição que vai transformar o seu futuro. Localizada na cidade de Ubá, Zona da Mata de Minas Gerais, a Faculdade Governadora Zanã Coelho foi fundada com a missão de participar ativamente do crescimento e desenvolvimento local e regional. Hoje, são oferecidos cursos nas áreas de saúde, humanas e exatas, voltados para os segmentos de negócio, tecnologia, ciência, comunicação, educação, saúde e bem-estar. Todos os cursos com excelente conceito junto ao Ministério da Educação. É ofertado também pós-graduação Lato Sensu em várias áreas de atuação, totalizando 60 cursos. Nossa biblioteca está repleta de livros e outros materiais didáticos, disponíveis para consulta e empréstimo. Além disso, todo o ambiente é climatizado e conta com computadores, mesas para estudo, salas de reunião e gabinetes individuais para leitura. Os alunos têm acesso também a um amplo acervo por meio da biblioteca virtual, que pode ser usado de qualquer lugar, a qualquer momento. A FAGOC sempre investe em qualidade e estrutura. Hoje, a instituição possui laboratórios especializados para o aprendizado prático. Laboratório de informática, Centro Poliesportivo Integrado, laboratórios de saúde, entre outros espaços em que os alunos colocam em prática a teoria aprendida em aula. Com foco em oferecer um espaço multiuso disponível para alunos e professores, a FAGOC conta com um auditório moderno com capacidade para 350 pessoas. Construído com uma estrutura sustentável, o local possui cadeiras e palco móveis, revestimento acústico, camarim e sala de recepção. Professores qualificados e com experiência de mercado, salas de aulas equipadas e climatizadas e um centro de convívio social. Isso para oferecer ensino de qualidade e bem-estar a todos os alunos. Os alunos têm à disposição o Núcleo de Apoio ao Estudante, que existe como um serviço de orientação, suporte e escuta para que sejam assistidos durante toda a graduação. Para permitir uma formação complementar, a FAGOC incentiva que alunos e professores participem do programa de iniciação científica. São desenvolvidos projetos em diversas áreas do conhecimento, permitindo o contato do estudante com a pesquisa acadêmica. E para dar espaço à produção científica de alunos e professores, foram criadas as revistas científicas FAGOC. São 4 modalidades: saúde, jurídica, multidisciplinar, caderno de graduação e pós-graduação, que podem ser acessadas pelo endereço revista.fagoc.br. O compromisso da FAGOC ultrapassa os limites do campus, alcançando também a sociedade. Prova disso é o Centro de Práticas em Psicologia e o Núcleo de Prática Jurídica, que oferecem atendimento gratuito à população. Além disso, o projeto FAGOC na Comunidade, que percorre os bairros de Ubá e cidades vizinhas, levando assistência e serviços relacionados aos cursos de graduação. Essas iniciativas garantem não só o acesso a serviços de qualidade, ela permite o contato do aluno com a prática profissional e com uma formação mais ética, humana e solidária. Na FAGOC você encontra ensino de qualidade para realizar o seu sonho. Venha fazer sucesso com a gente, aqui é o seu lugar. Boa noite, pessoal. Como vocês estão? Espero que todos estejam aí conectados. O objetivo dessa videoaula, dessa live que a gente vai fazer, é tirar algumas dúvidas sobre vetor e tirar a dúvida do meu amigo Samuel sobre como criar menus interativos em C. Primeiramente, boa noite a todos que estejam aí nos ouvindo. E primeiro, quero saber se vocês estão de fato me ouvindo. Só vamos testar
Aqui a minha informação é que tudo está funcionando perfeitamente. Quero saber se vocês estão de fato me ouvindo. Se estiverem me ouvindo, interajam aí comigo de alguma maneira, por favor. Meu amigo Lincoln Wesley está online aí, estamos aí com alguns alunos. Deixa eu ver o Lucas, meu amigo Balaiage também está online. Deixa eu ver quem mais aí. Jonathan também está online, está se manifestando aí. Estão me ouvindo, pessoal? Se estiverem me ouvindo, mandem alguma mensagem. Meu amigo Balaiage falou 100%. Beleza, não sei o que significa isso não. Mas tudo bem, pessoal. Vamos deixar o pessoal se conectar. Ver aqui se tem alguma mensagem aqui no grupo de WhatsApp. E dizer para você que está online aí, que não seja meu aluno. Essa é uma forma de eu me interagir, de eu interagir com os meus alunos, utilizando aí esses recursos, fazendo algumas lives. E esse vídeo, lembrando, vai para o meu canal do YouTube imediatamente após o término. Ok, pessoal? Gabriel Silva está aí também. Anderson. Lucas Freitas, sim, perfeitamente. Bruno Antonucci, muito bem. Pessoal, sem mais delongas, então, já estamos aí quase meia-noite. Vamos iniciar, então, a transmissão da minha tela para que a gente possa entender aí os ambientes de desenvolvimento para criação de menus. Inicialmente, vou criar um menu. Ok, pessoal? Tirando a dúvida do Samuel. Engraçado, não estou vendo o Samuel aqui. Onde está o Samuel? Samuel, você pediu para eu te explicar isso e não estou te vendo online, Samuel. Onde você está, Samuel? Bom, pessoal, só lembrando aqui uma coisa. Eu estou projetando a minha tela em Full HD. Ok? De certa forma, que para você conseguir enxergar adequadamente todos os caracteres, você vai ter que ver em full screen, ok? Se você estiver vendo, vou até apontar aqui para mim, ó. Se você estiver vendo no celular essa transmissão, não assista assim não, ó. Assista assim e permita a visualização de tela cheia, ok? Se você estiver vendo no computador, clique em visualizar em tela cheia. Dessa forma, você vai conseguir ver todos os caracteres adequadamente. Ok, pessoal? Verifiquei aqui, estou fazendo a transmissão em 3 megabits por segundo, totalmente Full HD. Se você estiver tendo alguma dificuldade de visualizar essa live, a sua conexão deve estar com algum problema. A minha, eu estou monitorando ela constantemente. Ó. Eu monitoro através dessa ferramenta onde o mouse está passando. Tudo bem, pessoal? A gente está com um delay de mais ou menos um minuto. Então, sempre que eu questionar alguma coisa, eu vou aguardar um minuto, que é o tempo para que vocês possam redigir as suas perguntas. Já peço desculpas, eu estou rouco e é possível que eu vá tossir muito na live. Então, já peço desculpas também, mas eu estou passando um pouco mal. Ok? Meu amigo Leonardo Teixeira disse que o Samuel está no NAI. Tenho certeza disso, Leonardo. Tenho certeza. Bom, vamos então iniciar aqui um processo de criação de um menu. E aí, pessoal, vou dar uma quebra de linha aqui, só para vocês entenderem o que eu vou fazer. E o menu, ele vai consistir inicialmente em um printf, em que eu vou escrever a palavra menu. Okay? Vou dar um arrabn e vou colocar opção 1. Por exemplo, adicionar telefone na agenda. Pessoal, vou fazer um menu daquele problema que eu passei para vocês, que vocês têm que me entregar agora. Bem, vou construí-lo aos poucos. Quero que você entenda isso. Ok? Opção 2, listar todos. Opção 3, vai ser pesquisar por código. Opção 4, vai ser pesquisar por número. Opção 5, excluir por código. E opção 6, vai ser
sair. Vou dar dois arabes n's aqui. Opção, dois pontos, tracinho. Só para vocês verem, vou executar esse programa aqui para ver se a gente conseguiu de forma adequada criar o menu que eu quero. E vocês podem observar a execução do programa. Ele gera para mim aqui um menu. Tá vendo? Menu com as seis opções. Só que esse menu não faz nada por enquanto. Ele vai fazer a partir do momento que eu criar uma variável inteira, por exemplo, variável V opção, e aqui de baixo eu vou criar com %D, capturando com %D e comercial V opção. Só para você ver o que vai mudar. A partir do momento que eu for executar o programa, agora ele vai ficar esperando uma opção para eu digitar. E aí eu digito aqui a opção que melhor convir para mim. Se eu digito 6, sai. Só que eu não programei nada ainda. E aí, pessoal? É isso que eu quero que vocês entendam. Por enquanto, não tem nada programado aqui. Eu simplesmente fiz um menu e peguei do teclado a opção. Uma vez que eu tenho essa opção, aí sim, eu posso agora fazer um switch. Ok, pessoal? Com os cases. Case 2. Case 3. Case 4. Case 5. Case 6. Que é a minha última opção. E vou programar com o break. Aspecto esse que eu já expliquei para vocês o que é o break. Ok? Vou deixar armado aqui. Okay? O 6 eu vou fazer. O 6 é o exit. Ok? Só para a gente entender o que acontecer em cada um deles, eu vou fazer aqui um printf informando o que o usuário escolheu. Então, por exemplo, no 1, adicionar novo telefone. Vamos dar uma rab n. No 2, o que o camarada vai fazer é listar todos. Entendam, pessoal, você vai ter que programar aqui as coisas aqui. Eu não vou programar, só vou construir o menu. Quem vai programar aqui é você. Eu estou te ensinando só a construir o menu. Ok? Aí eu tenho aqui, ó, pesquisar por código. Vou ter uma outra opção, que vai ser a opção pesquisar por número. E vou ter uma última opção aqui, que vai ser a opção excluir. Observe que a opção sair, eu já dei o exit. Exit zero é o comando de saída. Ok? Meu amigo Gabriel perguntou se a agenda é para segunda. Sim, Gabriel. A agenda é para segunda-feira. Sem a opção excluir. Ok? A opção excluir você não precisa fazer, não. Ela é mais complexa mesmo. Tudo bem? Samuel já chegou? Cadê o Samuel? Estou explicando um negócio para ele, ele não está aí. Onde que ele está? Enfim. Então, vou executar aqui só para você ver o que vai acontecer. Eu clico em 1, vai aparecer, ó, adicionar novo telefone, mas o programa sai. Aí eu tenho que executar de novo para ele funcionar. Eu clico em 5, vai aparecer excluir, mas o programa sai. Eu clico aqui em 2, vai aparecer o listar todos, mas o programa sai. Não é isso que eu quero. Eu não quero que o programa saia. Conseguem entender, pessoal? Não é esse o objetivo. Eu quero que o programa, a partir do momento que o usuário escolheu uma opção, ele tenha a oportunidade de continuar no programa. Exatamente para isso, pessoal, eu vou criar aqui, ó, observem, um fluxo de repetição, que é um while 1, para se executar de forma infinita. Observem. Ok? Então, toda vez que o meu programa sair daqui, ele vai voltar à execução.
Olha o que vai acontecer agora. Simplesmente com esse Wai Liu. Olha o que vai acontecer. Vamos aguardar a execução aqui dele. Apareceu um menu. Aí eu clico em um, ó. Apertei um. Olha só o que, é que acontece. Adicionar novo telefone. E aí o menu aparece de novo. Eu clico em dois. Aí o menu aparece de novo. Eu clico em três. Ele aparece pesquisar por código. E ele aparece de novo. Ou seja, o programa, ele não para a execução. Ele continua executando. Se eu digito 4, ele vai de novo. Se eu digito 1 de novo, se eu digito 2, o programa continua executando. Se eu quero sair, eu aperto 6. Aí o programa sai. Porque aqui dentro tem um fluxo de saída. Vocês estão conseguindo entender, pessoal? Estão entendendo? Ok? Meu amigo Lucas está mandando o código pronto. Manda não, Lucas. Deixa a galera quebrar a cabeça. Meu amigo Balayage, faço não, meu amigo. Bom, só que aí tem um detalhe. Não sei se vocês viram, vou executar de novo. Fica aparecendo embaixo, ó. Tá vendo? Toda opção, o 6 sai, né? Vou aqui no final do meu tweet fazer uma... ensinar a vocês a utilizar uma opção aqui, ó. Tá vendo que eu vou dar essas quebras de linhas aqui. Aí eu vou dar um system pause aqui. E depois do system pause, eu vou dar um system CLS para limpar a tela. E aí, pessoal, tá entendendo? Ou não? Estão conseguindo entender isso que eu estou nesse momento fazendo? Beleza? Estão entendendo, né, pessoal? Isso. Quando eu coloco o while 1 aqui, é exatamente isso que acontece. Esse while 1 é while true. O 1 é verdadeiro, então ele é um while infinito. Somente se eu tirar a sair dele, ele vai sair. Então eu dou um exit 0 para ele executar a saída. Ok? Beleza, então. Então, eu vou dar aqui um system pause e um system CLS. Esse system pause e esse system CLS vão criar esse mecanismo na minha tela. Observem. Vamos executar aqui. Está executando, pessoal. Está compilando nesse momento o programa. Tá ficando lento para compilar. Vamos lá, demora não. Pronto, executou. Então, ó, observe o que eu vou fazer. Ó. Cliquei em 1, adicionar telefone na agenda. Vai aparecer assim, adicionar novo telefone. Aí tem as opções. Aí, esse system pause, ele vai falar que eu tenho que clicar em alguma... Tá vendo que tá em inglês, porque meu Windows é em inglês. Eu tenho que clicar em alguma tecla para continuar. Quando eu clico nessa tecla, dá o System CLS. Aí ele vai e limpa a tela. Olha lá que bonitinho, pessoal. Vamos apertar 3 agora. Apertar 4. Apertar 5. Apertar 1 de novo. Apertar 5. Apertar 2. Ou seja, a tela vai sendo limpa. Não sei se vocês estão conseguindo entender esse processo. E aí, fica uma tela bonitinha. E aí, se eu aperto 6, meu programa conclui e ele fecha. Isso é um menu interativo que o meu amigo Samuel me questionou. Entenderam, pessoal? Tem alguma dúvida nesse programa? Vamos aguardar aí, então, se o pessoal tem alguma dúvida. Se o pessoal não tiver dúvida, eu vou para os programas que estão aqui, ó. Então, esses programas aqui que eu tirei foto. E foi o que eu prometi que nós iríamos fazer nesse momento. Também se entender, pessoal, fala que entendeu. Para eu saber que vocês estão entendendo.
Tudo bem? Beleza, Jonathan. Estava com dúvida no L1. Já entendeu aí, né, meu amigo? Meu amigo Marcos Magalhães disse que não entendeu. Meu amigo, o que que você não entendeu? Me informa aí, eu te explico. Código-fonte está aqui, ó. Vou disponibilizar esse código para vocês no Siga assim que eu finalizar. Ok? Assim que eu finalizar a live. Ah, o Marcos disse que entendeu sim. Beleza, então, meu amigo. Bom, se todos entenderam, então, partirei então para a próxima, para o próximo problema. Vamos criar um novo projeto aqui. Projeto do tipo console application. Código fonte em C. Projeto vídeo aula 2 agora. Pronto. Aqui, ó, projeto vídeo aula 2. Vou fechar esse. Vou abrir um novo aqui. E aí, pessoal? Vamos entender o problema? O problema é esse primeiro aqui, ó. Vocês estão vendo aí? Deixa eu ver todo mundo. Beleza. Deixa eu ver se tem alguma mensagem no WhatsApp. Não tem mensagem no WhatsApp. Alimente com o teclado três vetores de 30 posições cada. Vetor de double. Imprima os três vetores utilizando apenas um for. Pessoal, eu vou fazer um vetor aqui de três posições só. Ok? Então, só simplesmente a título de exemplo, para a gente conseguir testar rapidamente. Sugiro que vocês sempre façam isso. Ok? E aí depois só adiciona mais um zero lá para ficar 30. Então é um vetor de double que eu quero. Vetor 1 de três posições. E aí eu vou criar três camaradas desse. Vou criar o vetor 2 e o vetor 3, também de três posições. Vou precisar de uma variável i, que vai ser inteira. E o i, pessoal, obrigatoriamente tem que ser inteiro, ok? I igual a zero. I menor que 3, porque é 3 o tamanho do meu vetor. E i mais mais. Eu irei capturar, pessoal, alimentar esses vetores, cada um com um for. Tudo bem? Só para vocês entenderem perfeitamente o que eu estou dizendo aqui. Tá? Fazer passo a passo. Ok? Vamos lá. Vamos lá. Digite a posição %d do vetor 1. Olha como vai ficar bonitinho, ó. E aí vou botar o i aqui. Vou botar o i mesmo para aparecer o zero. Ok? Scanf %lf, porque ele é double. Ok? E comercial v vetor 1. Índice i. Beleza. Só para a gente ver se isso vai funcionar. Pessoal, sempre testem o programa. Ok. Digite a posição 0 do vetor 1. Digite a posição 1 do vetor 1. Digite a posição 2 do vetor 1. Beleza. Vou fazer agora para o vetor 2. Olha como é que fica fácil, pessoal. Vou fazer agora para o vetor 3. Vetor 3 aqui. E alimentar o vetor 3 aqui. E aí, pessoal, vamos testar? Olha aí. Que bacana. Vou botar tudo 1 aqui, só para testar. Olha lá que legal. Ó. Certinho, pessoal. Digite a posição 0 do vetor 1, depois 0 do vetor 2, depois 0 do vetor 3 e assim sucessivamente. E aí, o problema ainda pede para eu imprimir os três vetores usando apenas um for. Aí, vocês observarem aqui, eu alimentei usando três fors. Por isso que eu fiz dessa forma. E agora, eu vou imprimir. E vou imprimir todos os três usando um for apenas. Ok? Aí eu vou fazer assim, ó. Vê se vocês concordam comigo. Olha que legal que eu vou fazer aqui, ó. %d, traço, %d, traço, %d. E vou dar um
a Rabiene, que vai ser sempre o elemento 1. Ou vamos colocar assim, é índice por cento de. Assim, aí eu vou imprimir o I aqui, vai ser o primeiro. Depois eu vou imprimir o V, vetor. Tá, o V vetor aqui. V vetor 1, índice I. Depois, o V vetor 2, índice I. E depois o V vetor 3, índice I. Observem, pessoal, que eu estou imprimindo aqui os três vetores no mesmo for. Vamos só ver se isso vai funcionar. Vou dar uma quebra de linha aqui, ó. E vou fazer assim, ó. Impressão dos vetores. Rabiene, Rabiene. Pronto. Vamos ver como que vai ficar. Eu vou colocar assim, ó. 1, 2, 3. Aí aqui, 9, 8, 7. E agora, 4, 5, 6. E aí, pessoal? Deu lenha aqui ou não deu? Quem vai me informar qual é o problema que aconteceu aqui? Que eu já descobri qual foi o problema. Alguém poderia me informar qual foi o problema? Vamos ver quem que vai matar a charada primeiro. E aí, pessoal? Quem vai me informar? Os índices deu certo. Índice 0, índice 1, índice 2. Mas o resto aqui deu errado. Por quê? E aí, galera? Por quê? O Marcos falou que faltou o Chaves no índice. Não, Marcos, aqui eu só estava querendo fazer para ficar bonitinho aqui, ó. Era para ficar uma Chaves mesmo. Nem precisava ser assim, podia ser assim, ó. Fazer em colchete só para você ver. Ó. Ok? Ó. Vamos sair daqui. Vamos executar de novo para você ver. Enquanto isso, alguém vai me falar. Ah! Já mataram a charada aí. O Elias matou a charada. Porcento LF. Eu coloquei porcento D. Exatamente. Já vou resolver aqui, ó. Porcento LF aqui. Porcento LF aqui. E porcento LF aqui. Que é double. A gente não declarou como double lá em cima? Não capturamos como double? Então é isso aí. Aí, ó. Agora deu certinho. Show de bola. Ô, Marcos, entendeu por que eu usei chaves aqui? O colchete simplesmente para imprimir bonitinho. Observem aí. Vejam se vocês têm alguma dúvida. Então, Wesley e Marcos, eu não estava pegando um lixo de memória. Eu estava pegando um número convertido para inteiro. Entende? Por isso que alguns caracteres apareceu zero. Tá? Mas é isso aí. O Elias matou a charada. Tá? Matou a charada. Continuam com dúvidas? E aí? Alguma dúvida para eu extrair desse exercício? Você vê que é um exercício super fácil, simples. Não tem segredo nenhum assim, sabe, pessoal? Segredo nenhum. Show? Beleza, então. Se todo mundo entendeu, vamos para o próximo. Ok? Mas olha que código bonito. Código indentado. Tá vendo? Olha só, coloquei um comentário aqui. São esses códigos que vocês têm que produzir. Ok, pessoal? Esses códigos que é o que vocês têm que fazer. Que é o que vocês têm que produzir. Ok, pessoal? Bom, eu fechei o exercício aqui. Deixa eu abrir ele de novo aqui. Calma. Pronto, abri de novo. Segundo exercício é: crie dois vetores de cinco posições de inteiro. Após, gere um terceiro vetor com a soma dos dois anteriores. Beleza. Vamos lá, então. Vou criar mais um projeto aqui.
console application, C, vamos colocar projeto videoaula 3, vou fechar esse aqui, e vamos iniciar a solução. Pessoal, dividir para conquistar. Primeira coisa que eu vou fazer é criar dois vetores de 5 posições de inteiro. Então, int vet números de 5 posições, vet números 1 de 5 posições e vet números 2 também de 5 posições. E aí, senhores, eu tenho que alimentar esse vetor. Para alimentar esse vetor, eu vou precisar da variável i. Só um momentinho, parece ter uma dúvida aqui do Luan. O Luan, mano, pensei que fosse uma dúvida, o Luan mandou um boa noite aí, tá com saudade dessas lives de revisão. Isso aí, meu amigo. PLSQL, o bicho pega. Legal, um abraço para você, viu, Luan? Sucesso para você, tá? Então, aqui eu já declarei minhas duas variáveis que são do vetor. Eu vou utilizar um for para poder alimentar esse vetor. Então, um i é igual a 0, o i menor que 5 e mais, ok? E vou perguntar para o usuário, fazer bonitinho. Olha só como é que vai ficar. Digite o valor %d do vetor 1. E aí vou imprimir aqui o i. Vou imprimir o i para ficar com zero mesmo, tá, pessoal? Vou dar um scanf com 1% d aqui. E comercial, vet números 1, índice i. Ok, galera? Vamos rodar para testar, que eu sempre testo as coisas. Tem que capturar 5 valores aqui. Beleza. Captura o valor 0, 1, 2, 3, 4 do vetor 1. Alimentei o vetor 1. Vou utilizar o mesmo for para alimentar o vetor 2. E aí a mesma coisa, só vou mudar aqui, ó, do vetor 1 para o vetor 2. Nesse momento eu vou alimentar os dois fors. Vamos validar se isso está funcionando. Ok, capturei o primeiro. Capturei agora o segundo. Observe aí, eu estou resolvendo de forma 100% a primeira parte do problema, que consistia em criar dois vetores de 5 posições de inteiro. Isso eu já fiz. E agora eu tenho que gerar um terceiro vetor com a soma dos dois anteriores. E aí, pessoal, farei isso. Só que antes, eu vou fazer um for para poder imprimir os vetores. Ok, pessoal? Apenas para ficar mais didático o processo. Impressão do vetor 1. Vou utilizar o mesmo for, pessoal. Só para ficar didático, tá, pessoal? Não precisaria fazer isso, não. Vou fazer um printf aqui. E aí vou colocar o primeiro vetor aqui. %d, tracinho, vet números 1, índice i. E aí, ó, só para ficar mais bonitinho aqui, vou colocar um printf aqui em cima. Vamos colocar assim, ó, impressão do vetor 1, arab n. Beleza. Agora vou imprimir o segundo vetor. Impressão do vetor 2, vou dar um arab n aqui, um arab n aqui, e aqui é o segundo vetor. Vamos ver se isso aqui vai funcionar, pessoal. Opa, tem um erro aqui, ó, faltou um ponto e vírgula aqui. Beleza. Vou colocar tudo 1 no primeiro, tá? E vou colocar tudo 5 no segundo. Aí, beleza. Olha só que interessante. Impressão do vetor 1, tudo 1, como eu falei. Impressão do vetor 2, tudo 5, como eu falei. Sinal, então, que está funcionando. Dá uma rabinha aqui só para ficar bonitinho.
Sinal que tudo isso está funcionando. Ok? Eu fechei de novo a imagem. Estou nas drogas, como vocês dizem. Minha voz já está excelente, né? Então, observem aqui, ó, meu vetor 3 que eu tenho que gerar. Está funcionando o vetor 1 e o vetor 2 100%. Eu tenho que gerar o vetor 3 aqui com a soma dos dois anteriores. E aí farei isso, pessoal. Ok? Ok? Deixa eu ver que tem algumas dúvidas aqui. Um momento. O Elias falou que sumiu com um menu onde aparece esses logs aqui. Certo, Elias? O Elias, para você observar esse menu, você clica aqui em View e clica em Logs. Vai aparecer. Vê aí o que você perdeu e vai clicando de novo para aparecer. Tudo bem? O Lucas falou para alertar que o gordinho está assistindo nada, sendo que ele pediu. Pois é, Samuel fugiu da raia e disse que ia assistir, né? Enfim, verdade, concordo com você. Vamos lá. Aqui eu já alimentei meus dois vetores. Eu vou agora somar os vetores em um novo vetor. Para isso, eu vou criar um vetsoma também de 5 posições. Observe aqui, pessoal, que eu estou declarando uma variável lá aqui de baixo, provando que eu não preciso declarar a variável aqui em cima. Estão vendo? Não preciso declarar a variável aqui. Posso declarar a variável em qualquer lugar do meu programa. Ok? Então, vamos iniciar aqui, ó. Vou fazer um for e vou fazer a soma aqui. Olha só como que vai ficar, pessoal. Vetsoma índice i recebe vetnúmeros 1 índice i mais vetnúmeros 2 índice i, ponto e vírgula. Pronto, pessoal. Eu somei os índices dentro do meu vetor. E aí a resposta vai ser essa. Impressão do vetor de soma. E aí eu vou imprimir. Olha como vai ficar bonitinho isso aqui, pessoal. Impressão do vetor soma. Vet soma índice. Observem, pessoal. Vê se não vai ser uma solução aqui, ó. Vou colocar tudo 1 no primeiro. E vou colocar tudo 5 no segundo. Tem que gerar um vetor de 6, né? Olha lá. Se o vetor soma, tudo é 6. Concordam comigo? Ou não? Vou só dar um grau aqui. Tô achando que tá pequeno isso aqui. Ó. Pronto. Concordam comigo, pessoal? Olha a soma. 1 mais 5, 6. 1 mais 5, 6. E assim sucessivamente. Tudo bem, pessoal? Entenderam esse programa? Tem alguma dúvida aí? E aí? Estão entendendo? Ou estão com alguma dúvida? Vocês não estão conseguindo extrair essa dúvida. Bom, não tendo dúvidas, então, nós vamos... Vou só executar mais uma vez. Enquanto isso, dá tempo do pessoal ver se tem dúvida aí. Vou colocar com números aleatórios aqui. Aí, ó. Primeiro é 22 com 5, 27. 56 com 6, 62. 100 com 7, 107. 5 com 8, 13. 10 com 1, 11. Você vê aí que o programinha funciona, ó, mas perfeitamente. Programinha show que a gente desenvolveu aqui, ó. Observem aí. Tudo bem? Sem tirar nem pôr, tá, pessoal? Muito fácil. Muito tranquilo, rasteiro. Código-fonte bonito,
e dentado, com comentários, ok? Liso. Vou disponibilizar esses códigos para você. É isso aí, Lucas. Eu fazendo, fica fácil. Difícil mesmo é quando vocês têm que fazer. E aí, complica. Vocês entendem quando eu faço. Mas aí, às vezes, encontrar a solução sozinhos é mais difícil. Mas você só ganha a expertise em conseguir isso fazendo. Tem que fazer muito exercício, tá? Beleza, vamos para o próximo, então. Vamos ver qual que é o próximo aqui, que eu, para variar, fechei o negócio. Crie um vetor de 30 posições com a sequência de Fibonacci. Ah, beleza isso aqui, pessoal. Show de bola. Vamos ir por partes, ok? Pessoal, a sequência de Fibonacci nada mais é do que a soma dos dois anteriores. Esses dois aqui iniciam com esse valor, tá vendo? Vou criar um novo projeto aqui. Aí eu começo a explicar. E eu tô sem voz, não sei se vocês estão percebendo, né? Videoaula 4. Minha voz está sumindo, literalmente. Bom, vamos declarar aqui o meu vetor int vetfib de 30 posições. Pessoal, foi 30 posições mesmo que eu pedi? 30 posições, isso. Beleza. Aí a primeira coisa que eu vou fazer é vetfib índice 0 recebe 0. Porque é o padrão, entende, pessoal? E o vetfib índice 1 recebe 1. É o padrão que vai iniciar a sequência de Fibonacci. O próximo vai ser a soma dos dois. Estão conseguindo entender, pessoal? Tá? Beleza. Então, observe. Vou precisar de um item aí, porque eu vou fazer um fora aqui. Pessoal, um minuto que eu vou pegar mais água para mim. Tá? Senão eu não vou conseguir falar com vocês, mano. Voltei, pessoal. Pegar uma água com gás aqui. Vocês estão servidos? Vamos. Pronto, beber um pouquinho aqui que minha voz vai voltar um pouco. Vamos ver se volta mesmo. Tava doendo já. Vamos lá, botar um for aqui. E aí esse for, deixa eu ver se tem alguma mensagem aqui. Não, vocês estão me acompanhando? Sim, estão me acompanhando aqui. Vou botar um for aqui, pessoal. Aí esse for, eu vou ainda deixar de onde que eu vou iniciar ele, mas ele vai até 30, porque eu tenho 30 valores aqui, né? E o i++. Quero que vocês entendam isso que eu vou fazer aqui agora, nesse momento, pessoal. E nesse momento, prestem muita atenção. Vamos ver o enunciado. Crie um vetor de 30 posições com a sequência de Fibonacci. O padrão da sequência de Fibonacci são os dois primeiros valores, tá vendo? O índice 0 e o índice 1. O próximo que eu vou calcular é o índice 2. Vocês estão vendo aqui? De forma, então, que o meu i começa no 2. Estão entendendo isso, pessoal? Se vocês estiverem entendendo, se manifestem aí. Dá uma curtida, fala que está entendendo. Para eu saber que você está entendendo, por isso que a gente começa com 2. E aí, olha só como é que é simples. Vetfib índice i, a primeira vez que rodar vai ser 2, recebe vetfib índice i menos 1, mais vetfib índice i menos 2.
Pronto, pessoal. Alimentei o meu vetor com a sequência de Fibonacci. É isso. Não tem o que fazer mais. Esse é o código-fonte de gerar a sequência de Fibonacci dentro de um vetor de 30 posições. Esses dois aqui são estáticos. E esses dois aqui são os próximos, são valores dinâmicos. Igual eu fiz aqui. Dois primeiros estáticos, eu até sinalizei no quadro, e os próximos são dinâmicos. Estão conseguindo entender aí, pessoal? Estão conseguindo... Tá claro isso para vocês? Se vocês estiverem entendendo, se manifestem de alguma forma. Só para eu ter certeza que vocês estão, de fato, entendendo o que eu estou falando. Bem, pessoal? Para provar que agora eu vou imprimir o vetor para ver se está funcionando ou não. Tudo bem? Ô, Alisson, eu não entendi, meu amigo. Você perguntou por que usa menos. Onde que uso menos? Aqui? Não entendi. Qual a sua dúvida? Não entendi. Enquanto você refaz aí a sua dúvida, eu irei apresentar o vetor. Aí o vetor, pessoal, eu vou fazer um for aqui de baixo, que óbvio, vai de 0 a 30. E que eu vou imprimir ele. Vou fazer um comentário aqui. Impressão do vetor. Fazer um printf. Fica bonitinho, ó. Vetor impresso. Arrab N e vou imprimir ele aqui, ó. Printf %D traço petfib índice I. Vou executar só para provar que vai funcionar. Óbvio que deu um erro, faltou um ponto e vírgula aqui. E aí eu vou executar só para provar que vai funcionar. Aí, pessoal. Vê se não imprimiu a sequência de Fibonacci. 0, 1, 1, 2, 3, 5, 8, 13, 21, 34, 55, 89, 144, 233 e assim sucessivamente. Ok? O Gabriel já respondeu aí, Alisson. Acho que você entendeu, né? Gabriel, acho que já deu a resposta adequada. Corroboro aí com o Gabriel pela resposta dele. E aí, sequência de Fibonacci gerada dentro do meu vetor e o meu vetor sendo impresso agora, nesse momento. Explico sim, Wesley. Agora, o que é a sequência de Fibonacci, Wesley? Vamos imaginar esse elemento 2 aqui da sequência de Fibonacci. A sequência de Fibonacci é a soma dos dois elementos anteriores a ele. Então, no momento, eu estou aqui com 2, certo? No índice 3. Como que eu gerei o 2? É a soma do anterior com o antes desse anterior. É a soma dos dois anteriores. Então, 1 mais 1 dá 2. Para gerar o 3, 2 mais 1, 3. Para gerar o 5... 3 mais 2, 5. Para gerar 8, 5 mais 3, 8. Então, o que eu fiz no código-fonte aqui, Wesley, foi isso. Para eu gerar o próximo, que é o I, eu peguei a soma do I menos 1 e somei o I menos 2 aqui. Eu manipulei os vetores, entendeu, Wesley? E peguei o primeiro anterior e o segundo anterior e somei eles para gerar o próximo, gerando, então, a sequência de Fibonacci dessa forma. Foi isso que eu fiz. Bem, Wesley, acho que deu para entender aí, não deu? O Alisson já disse que entendeu a dúvida dele do porquê que começa com 2. Só lembrando, caso seja dúvida de mais alguém que não leu os comentários,
Começa com dois, porque os dois primeiros elementos aqui, ó, eles são estáticos. Eu já atribuí valores. E aí os próximos são gerados dinamicamente. Tudo bem? Beleza, Jonathan? Jonathan disse que entendeu aí. Meu amigo Brendo começou a assistir. Wesley, você entendeu, meu amigo? Confirma aí para mim se você entendeu. De qualquer forma, eu vou disponibilizar esse código-fonte. Vai dar para você rastrear ele. Se você não entendeu ainda, você entende rastreando ele novamente. Tudo bem? Wesley disse que entendeu. Cara, se ele entendeu, então tá beleza para mim. Respondi, então, todos os exercícios que eu disse que eu iria responder, mas como elaborar um menu interativo que o meu amigo Samuel pediu para que eu fizesse e que ele mesmo não assistiu. É um safado, não é? Um salve aí para o meu amigo Alisson, ok? Sim, Lucas, vou disponibilizar o código-fonte no Siga, ok? Vou disponibilizar agora. Assim que eu terminar a live, eu vou fazer um pacotão e disponibilizar para vocês. Ok? Tendo mais nenhuma dúvida, pessoal, eu me despeço, mandando um grande abraço a todos vocês que me acompanharam até meia-noite 32, essa live, e dizer que a live estará disponível, seja no meu canal no YouTube, seja no... Não vou excluir, vou manter na minha timeline do meu Facebook. Tudo bem, pessoal? Peço desculpas por essa voz de pato rouco que eu estou, mas espero que vocês tenham sanado aí algumas dúvidas e sirva para você aprender um pouquinho mais sobre vetores. Tudo bem, pessoal? Grande abraço, obrigado aí pela presença, participação. Sucesso para vocês e até a próxima. Sucesso, tchau, tchau.